Senhoras e senhores, meu nome é Lucas Rosa e esse vídeo é um vídeo pra lá de especial aqui do Mural. Esse vídeo é parte da campanha Pandemia Sem Fake, que é uma campanha que o Science Vlogs Brasil está realizando com o apoio do Instituto Vero e da Rede Internacional de Checagem de Fatos, através da World Foundation. Todos nós estamos aqui juntos lutando por informações de qualidade na internet, especialmente nesse momento de pandemia, onde uma informação correta pode salvar uma vida. E é claro que a gente aqui no mural científico não ia ficar de fora dessa. Hoje a gente vai falar sobre aquele remédio que causou tanto problema para desmentir ao longo desse ano e sua relação com as mentiras dentro desse contexto de pandemia. Jaramita. 2020 foi marcado por um acontecimento histórico que ainda vai afetar a espécie humana por muito tempo. Eu tô falando, é claro, do fato que a banda coreana BTS finalmente conseguiu conquistar a primeira posição no ranking de músicas dos Estados Unidos. Uhul! Vai, ARMY! Ah, é, também teve a pandemia. Falando sério agora, a pandemia de Covid-19 ceifou milhões de vidas no mundo inteiro esse ano. Em um cenário de tanto desespero, é natural que a gente se apegue a qualquer esperança. Mas a gente tem que tomar cuidado para não deixar isso se tornar uma ilusão para a gente e guiar a gente para um caminho contraprodutivo. Quando a gente acredita numa cura falsa, a gente investe tempo, dinheiro e esforço numa causa que não vai nos ajudar. E quando a gente investe errado dentro de uma pandemia, Pessoas pagam o preço desse investimento com suas vidas. E agora que a gente está no fim do ano, é mais fácil de a gente olhar para trás e ver toda a linha do tempo de eventos que levaram para esse erro. A hidroxicloroquina e a cloroquina são dois remédios muito similares. E, portanto, ao longo desse vídeo eu vou me referir aos dois apenas como cloroquina, ok? Bom, a cloroquina ela é um remédio utilizado para tratar doenças como malária, lupus, artrite ou seja, nada a ver com vírus, né? De onde começou essa história? Tudo começou com um estudo que foi realizado na China e com um tweet de uma revista chamada China Science, que foi publicado no dia 17 de fevereiro de 2020, bem no começo do ano. É importante ressaltar aqui que a China Science não é uma revista científica, e sim uma revista jornalística que fala sobre ciência. Ela é uma revista mais similar à Veja do que uma revista similar à Nature. E se você não entendeu o que isso significa. Eu recomendo você dar uma olhada na minha série de vídeos chamado Como Não Ser Enganado, porque lá eu explico com calma o que é uma revista científica e o que torna ela tão especial. Vai estar tá aqui no card e num dos cantos da tela, eu nunca sei qual. Enfim, a China Science tinha tweetado que cientistas chineses tinham descoberto que a cloroquina tinha certo efeito curativo contra a Covid-19. E foi aqui que entrou em ação um profissional extremamente importante dentro dessa pandemia, que é o checador de fatos. As agências de checagem de fatos são formadas geralmente por jornalistas que são especialistas em rastrear a fonte de uma informação e verificar se ela é verdadeira ou não, se ela foi mal interpretada ou distorcida de propósito. Uma agência de checadores de fatos da Nigéria foi a primeira a desmentir esse tweet da China Science. Reportar sobre ciência não é nada fácil. É por isso que existem profissionais, como nós, os divulgadores científicos aqui do Science Blogs Brasil. Mas, infelizmente, nem todo jornalista tem o preparo e o cuidado para lidar com notícias de ciência. E nem sempre essas notícias são prioridade dentro das redações. Justamente por isso, é muito comum que conteúdo sobre ciência acabe sendo distorcido ou mal interpretado, mesmo quando a gente está falando de jornalistas sérios. O que os cientistas chineses de fato tinham encontrado é que, quando eles tratavam culturas de células isoladas no laboratório, com cloroquina eles observavam uma redução na carga de vírus naquelas células eles eliminavam os vírus naquelas células isso não é o mesmo que afirmar que o remédio vai ter um efeito curativo em seres humanos além disso quando a gente está falando de medicina e de seres humanos a gente não está avaliando só o efeito que o medicamento vai ter sobre a doença. Não adianta nada um remédio curar uma doença e matar o paciente por algum outro motivo, porque se não for assim, um tiro na cabeça também faz a pessoa parar de ter os sintomas de Covid bem rápido. Descobertas em células isoladas, os chamados estudos in vitro, são um primeiro passo muito importante para o desenvolvimento de qualquer remédio, mas eles são apenas o primeiro passo. É muito comum a gente ter substâncias que têm efeitos legais em células mas que falham quando a gente leva essa substância para fazer estudos em animais ou em seres humanos. Essa é a coisa mais comum. A maioria das substâncias que são investigadas para talvez virarem remédios morrem nessa fase. Passam em células, mas não passam em seres humanos. E isso acontece porque animais e seres humanos, claro, são sistemas muito mais complexos do que um punhado de células isolado. Num animal, a gente tem muito mais elementos interagindo, muito mais coisa que pode dar errado, além de ter que levar em consideração a questão da segurança também. Mas enfim, apesar dos cercadores de fato terem desmentido a situação e terem explicado o que realmente tinha sido descoberto, a gente sabe que a mentira viaja muito mais longe e muito mais rápido do que a verdade. E as coisas só pioraram quando em março a gente teve um estudo publicado pelo cientista francês Didier Raoult, que foi outra história mal contada. O Didier Raoult, ele publicou um estudo pré-print demonstrando que a cloroquina estava melhorando os pacientes dele que estavam internados com COVID-19. Estudos pré-prints são estudos que ainda não foram publicados. Como um artigo científico em uma revista científica. E que talvez nunca venham a ser. A gente não tem garantia quando a gente está lidando com um estudo pré-print. E por conta disso, esses estudos pré-print ainda não passaram pelo processo de revisão por pares que é o processo que torna a ciência tão confiável. Novamente, eu explico a respeito disso na minha série do Como Não Ser Enganado. Enfim, esse estudo do Didier Raul, ele tinha muitos problemas na metodologia do estudo, mas muitos mesmo, era um estudo bem mal feito para ser bem sincero. E por causa disso, a gente não pode confiar na conclusão desse estudo. Esses erros fazem com que esse estudo não seja confiável. E foi justamente isso que as agências checadoras de fatos e nós divulgadores científicos alertamos na época. A gente entrou em ação apontando essas falhas. O Nunca Vim Um Cientista, que é parceiro aqui do Mural Científico, fez um infográfico na época explicando os erros desse estudo. E eu também fiz um vídeo falando para o pessoal ter um pouco de cautela com essa história e esperar sair um estudo mais robusto. Porém, não existe agência de checagem de fatos, nem de julgador científico que consiga competir com a maior força do mundo, a burrice dos políticos. Nos Estados Unidos, o então presidente Donald Trump é, fez uma coletiva explicando para as pessoas que eles tinham descoberto a cura para a doença através da cloroquina. E ele tá lá comemorando, falando que os Estados Unidos iam aprovar esse remédio o mais rápido possível, que a FDA já estava aprovando, etc. E o representante da FDA, que é a um Anvisa dos Estados Unidos, ele desmentiu o Trump ao vivo, no palco, mas isso não foi o suficiente. A cloroquina virou bandeira política lá fora e aqui no Brasil, porque é claro que o nosso presidente Jair Bolsonaro não ia ficar de fora de uma cagada, não é mesmo? Enfim, nos meses de março e abril, diversas notícias falsas sobre a eficácia da cloroquina tomaram as redes. E nós, divulgadores científicos e checadores de fatos, entramos em ação combatendo esses boatos e reforçando as pessoas para que esperassem estudos mais robustos saírem. Estudos melhores, mais competentes. E é claro, a ciência não ia deixar a gente na mão. Esses estudos saíram. A partir de março começaram a sair estudos muito robustos, muito sólidos, muito bons. Sem os defeitos dos estudos do Didier Raul. E todos esses estudos foram encontrando diversas diversas vezes, em vários estudos feitos em vários lugares, com vários grupos de pessoas, mostrando sempre a mesma coisa: a cloroquina não reduzia os efeitos da Covid-19. Não fazia as pessoas sobreviverem, não melhorava a condição delas, não servia para absolutamente nada com relação a essa doença. Nesse momento, as notícias sobre a cloroquina começaram a perder força, mas não sumiram por completo. Mesmo em julho, ainda era possível encontrar notícias falsas envolvendo o remédio das mais bizarras, como a de que médicos que se recusassem a receitar a cloroquina com seus pacientes poderiam ser processados e ter os seus registros cassados. Ou a de que o governador da Bahia, Rui Costa, estava recolhendo o medicamento nas farmácias do estado. Ambas essas notícias eram falsas e foram desmentidas pela agência Lupa, que é uma das agências mais importantes, mais confiáveis de checagem de fatos aqui do Brasil. Enfim, a cloroquina ela perdeu bastante a sua força, mas não completamente. O presidente, em vez de reconhecer o seu erro, não, imagina, ele é incapaz de errar. Em vez disso, ele resolveu investir em novos medicamentos também sem eficácia comprovada, como a ivermectina, a nitaxosanida, entre outros. Por sorte, pelo menos até agora, nenhum deles conseguiu a força que teve. A cloroquina no imaginário popular. Talvez, justamente porque os cercadores de fatos e os divulgadores científicos tenham conseguido vacinar a população, pelo menos um pouco, contra esse tipo de falsidade. Talvez eu esteja sendo otimista? Talvez. Mas eu prefiro acreditar que seja isso. Mas, de qualquer forma, é muito triste observar essa situação a de políticos no mundo inteiro pegando para si a autoridade de decidir o que é real ou não. Como se eles soubessem mais do que os especialistas. O salto final é que a cloroquina foi o remédio mais citado em peças de desinformação, ou seja, notícias falsas, no mundo inteiro em 2020. Ela virou uma realidade paralela, sustentada por mentiras, uma bolha onde é muito difícil a verdade conseguir atingir. Porque, infelizmente, a nossa espécie é muito fácil de ser enganada e isso é um problema que a gente tem lidado em toda a nossa existência. E fenômenos assim vão continuar a acontecer enquanto a nossa sociedade não aprender a eleger políticos e líderes que reconheçam a importância e a autoridade da ciência. Líderes que estejam dispostos a entender o que torna o método científico tão eficaz, tão confiável, tão importante. Se você quer dar um passo na direção certa nesse assunto, eu vou recomendar de novo a minha série Como Não Ser Enganado aqui no canal Moral Científico. Tem dois vídeos já no ar e eu pretendo lançar mais dois em breve. E esses vídeos, na minha opinião, são os mais importantes e os melhores que eu já lancei aqui na história do canal. Então, por favor, dá uma olhadinha neles depois que eu terminar isso aqui. E, se possível, manda ele para todo mundo que você conhece. Vou deixar os vídeos aqui no card. E, bom! Que mais você pode fazer? Você pode incentivar os profissionais que estão na linha de frente nessa luta contra a desinformação. Ou seja, os jogadores científicos e as agências de checagem de fatos. Se inscreve e acompanha os canais aqui do Science Logs Brasil. Vou deixar o site do Science Logs Brasil aqui embaixo com todos os canais para você verificar eles. Se você puder, ajuda eles financeiramente. Muitos jogadores científicos fazem isso de graça, e daí, obviamente, a gente tem menos oportunidade de trabalhar nesse assunto. Quase todos os canais aqui do Science Vlogs têm alguma maneira de monetizar o conteúdo. Aqui no Mural, você pode me ajudar comprando através do link da Amazon que vai estar na descrição, que eu ganho uma pequena comissão por qualquer compra que você faça. Você também pode ajudar o Moral Científico através da nossa jarra de gorjetas, também vou estar com o link aqui embaixo. Você pode doar qualquer valor e ainda mandar uma mensagem. O Nunca Vi Um Cientista e o Olá Ciência, que são dois canais bastante importantes aqui do Science Vlogs e que são parceiros muito próximos do Moral Científico possuem aquele programa de membros do YouTube, o botãozinho de aderir e através desse programa, com poucos reais, você pode ajudar esses canais e ainda ganhar benefícios como acesso a Discord, vídeos exclusivos, etc. Ou seja, maneiras de ajudar não faltam. O que falta é você ter vontade de ajudar a gente, porque só com a sua ajuda que a gente vai conseguir ganhar essa batalha. Da mesma forma, é importante você prestigiar o trabalho das agências checadoras de fatos. Porque muitas vezes é nelas que a gente baseia o nosso trabalho. E elas têm uma velocidade muito maior do que a de qualquer divulgador científico é capaz de ter. E elas têm uma agilidade para agir que é muito maior do que a de qualquer divulgador científico que eu conheça, pelo menos. Eu vou deixar aqui embaixo os links para a agência Lupa, para o Estadão Verifica e para os fatos, que são as agências mais importantes aqui no Brasil. Ou pelo menos algumas delas. Também vou deixar o link da Coronavirus Facts Alliance. Que é um banco de dados em inglês sobre informações confiáveis a respeito da pandemia. E, principalmente, verifiquem o Instituto Vero, que está sendo lançado agora e que está sendo parceiraço do Science Vlogs e está ajudando a gente a fazer essa campanha. Enfim, é isso. Valorizem aqueles que lutam pela verdade. A gente precisa da sua ajuda. Muito obrigado e até a próxima!